Bom dia a todos que nos assistem aí pelo canal VM Som Eletrônica. Mais uma dica aqui que a gente vai deixando no canal. Vocês pegando aí a TV H-Boost. Essa TV H-Boost, eu vou pegar aqui o modelo para vocês. HBTV32L06HD. Assim que vocês fizerem a troca da barra de LED, para evitar queima, né, dessas LED que você colocou nova, você vai fazer o ajuste aqui agora, gente. Aonde vocês observam na própria placa, vem aqui escrito, ó, ponto 14 é o ponto de ajuste. Então você coloca depois do resistor que vem da placa mãe, você coloca um potenciômetro. Nesse meu caso aqui eu usei um de 10K e eu consegui uma tensão de 44 volts. A tensão que ela estava me dando aqui era de 53, então puxa muito, vai fazer com que a vida útil do LED diminua. Então eu aconselho vocês, agora eu encontrei aqui o valor exato, vou tirar e vou botar um resistor fixo. Vou botar aqui de 12K porque deu a tensão de máximo brilho de LED e com a tensão máxima que os LEDs suportam. Eu fiz o teste de barramento e deu 48 volts para cada barra. Isso aqui ele tem 3 barras, sendo que a do centro ela funciona metade para cada cabo desse aqui. Então são 10 aqui. Deixa eu ver se eu consigo virar aqui, ó. A barra de cima ela faz conexão com a do meio, só a metade dos LEDs, e a de baixo sucessivamente. Tá aqui, ó, esse, a barra do meio aqui faz a junção aqui da série, né, aqui, ó. Então essa barra do meio ela é um paralelo. Então, para você evitar que essas barras de LED voltem a queimar, baixem a tensão e o ponto de fazer esse ajuste.